Bem, meus amigos, então vamos aos comentários, né, da partida, uma partida irregular, né? Aqui troca para trás para recompor, né? Aqui é interessante que geralmente o pessoal gosta desse lance aqui, olha. O E7 D6 para não deixar a prisão, né? É questão de estilo, tá? Eu já gosto dessa. Aí eu já provoco a prisão, né? E aqui ele resolveu simplificar o jogo, né? Joguei, ele veio. Quando ele jogou, cara, talvez esse lance meu não tenha sido bom. O A7, né? Ele trocou. Eu vi quando ele jogou, que eu joguei lá, o correto dele seria esse, ó. Porque veja, se eu faço esse lance, eu tô inferior, ó. Por que que eu tô inferior? Porque aqui ele tem a troca a hora que ele quer, ó. Ele tem a troca, mesmo que se joga, ó, e ele troca, né? E joga aqui para ele não poder trocar, ele não precisa trocar agora, ele só joga, ó. E tá inferior pretas, né? Então eu tinha comentado esse lance com vocês, né? Então se ele joga cá, eu jogo lá, olha. E aí ele teria esse, inclusive, ó. Né? Olha que interessante. Aí sim eu posso fazer esse daqui, ó. Tá? Que vai dar outra partida, né? Isso daqui também não vira nada, né? Dando, vocês podem ver aí que não leva muita coisa. Aí ele pegou e trocou, né? Eu vim, ele veio. Então aqui começou o plano de jogo, pessoal, que eu falo para vocês. Então veja, se ele joga cá, ó, né? Dá tempo de eu colocar lá, olha, e desenvolver minhas peças aqui, né? Então veja, ele já não pode trocar, né? Se troca já tem o golpe, né? Então ele ataca. Eu fecho, né? E aí vem aquele negócio todo, pode vir direto, trocar, não trocar, mas está inferior brancas, né? E aí ele optou aqui em fazer isso. Nisso aqui eu falei o ganho para vocês, né? Ele veio aqui e já tá ruim, olha, eu joguei. O único lance possível dele aqui que eu vi. Seria ou a troca ou vir lá direto, né? Veja, se ele vem, eu jogo e ele troca, ó. Vai ficar ruim, hein? Veja, vai ficar ruim que eu tô dominando, né? E aí joga lá e fica complicado, né? Pode ser que empata, mas eu prefiro pretas, né? Mas aqui o que eu resolvi publicar essa partida. É para vocês verem plano de jogo. Então eu tinha visto que se minhas peças chegam aqui, a gente fica em posição simétrica, né? Até eu nem usei esse termo na. Eu só falei que eu dava e fazia dama, mas não usei. Eu devia ter usado o termo posição simétrica, né? Aí eu vi que se fosse uma posição simétrica, eu ganharia porque ele não poderia coroar damas, né? Então veja. Aí eu joguei. Quando ele jogou lá, ele perdeu aquela troca, ó, inicial, né? Então veja, aqui já tá bem complicado, né? Então agora mesmo quando eu joguei, mesmo que ele jogue cá, ó, né? Eu jogo lá, olha, e ele troca, ele vem, né? Eu dou. Agora ele já não pode sair mais lá, ó. Ele vai ter que dar e trocar, olha. Aí eu vou. Ele não pode fazer aqui ataque, ó. Que eu jogo, ele toma e eu jogo, ó. Né? Aí já começa a complicar, vocês viram que complica, dificilmente vai dar empate. Então quando ele jogou. Quando ele jogou o G1, é quase que nem o D2, E3, né? Aí, eu joguei, ele jogou,
Eu já jogo, ele já não pode vir, ó. Que eu dou uma, tomo duas, né? Aí ele veio e deu a posição simétrica, olha. Quando dá a posição simétrica, ó, eu dou, tomei, ele veio, eu tomo, né? Ele veio, eu fui, vem, eu vou. Veja, se ele joga pra cá, ó. Perde tranquilamente aí também. Eu faço a dama, ó, não pode atacar, né? Se atacar é só eu ir lá, ele toma e eu jogo, né? E aí tá perdido, é fim triste de amor. E se ele fica no carreirão, por exemplo, se ele fica no carreirão, é só jogar aqui, ó. Agora ele não pode mais ficar no carreirão. Se ele der aqui, eu não vou tomar com a peça, eu tomo com a dama, né? Aí ele tem que ficar com essa dama aqui. Aí eu jogo, olha. Aí ele vai jogar novamente, eu vou jogar. Ele tem que ficar, olha. Ele tem que ficar de lado a lado. Aqui eu só vou pôr a posição de ganho para vocês, né? Aqui a posição de ganho é essa daqui, ó. Aí ele vem e essa é a posição de ganho. Por que posição de ganho? Agora ele não pode ir lá que eu dou as duas, ó. Dou aqui é fim triste de amor. Não pode ficar para cá. Aí o que que ele tem que fazer? Ele vai ter que jogar essa daqui, ó. Quando ele jogar essa, né? Aí é só jogar aqui, olha. Veja, nem aqui ele não pode, que eu dou uma, tomo duas. Se ele der, eu tomo com a dama. E se ele jogar para lá, olha. E se ele jogar para lá, eu simplesmente dou aqui, ó. Então essa é a posição de ganho. Aí ele é obrigado a dar. Eu tomo. Veja, já não pode mais ir lá, né? Eu tomo até, melhor ainda, tomo até aqui, ó. Que aí ele não tem lance possível, né? Tem que sacrificar outro. Porém, aí eu acredito que ele não quis ir para essa posição. Então eu acredito que aqui foi um modo dele abandonar, olha. Quando chegou aqui nessa posição e ele atacou, aqui basicamente ele está abandonando, né? Que aí é só jogar e acabou, ok? Fim triste de amor. Meus amigos, eu dei uma mexida aqui nessa anarquia aqui e eu não sei se melhorou a questão do som. Esse problema do som eu pensei que tivesse sido erradicado e voltou esse fantasma lá de trás de novo, né? O pessoal falando do som. Perfeito? Então, se deu uma melhorada ou piorou ou continua igual, por gentileza vocês me avisem. Tá aí o. Como vocês podem ver, a minha voz ainda não tá legal, né? Ah, para gravar aqui é mais tranquilo, você vai dando pause. Mas para fazer as gravações ao vivo eu ainda não estou conseguindo. Eu acredito que para a semana que vem. Pode ser que eu retorne às gravações normal, ok? Um grande abraço a todos aí, até o próximo vídeo, se Deus quiser.